certamente che si chiamava una via del sole. E finalmente era. Está bem. Abre os olhos. Vamos encher as fornalhas da Bruno da Fonte! Eu tenho tudo que preciso comigo. Eu acho que a vida é um doido, pretendo desperdiçá-la. Nunca se sabe como que se irá receber em seguida. A gente aprende a aceitar a vida como se aprende. Solte a minha mão!